Vamos falar agora, adivinha, Covid-19. Com a ampliação da vacinação contra o novo coronavírus, a Saúde Três Lagoas segue vacinando grupos específicos da sociedade. Ao longo dessa semana, tem uma programação específica e nesta terça-feira, mais um grupo. A Daiane Oliveira volta agora com a reportagem. Nesta terça-feira, dia 8, é a vez dos funcionários dos Correios acima de 18 anos. A imunização acontecerá das 8 às 10h30 na Central de Imunização, que funciona no prédio da Biblioteca Municipal Rosário Congro, localizado na rua Alexandre Costa, número 241. Para se vacinar, é necessário levar crachá ou o holerite do último mês. Na quarta-feira, dia 9, será a última chamada para a imunização com a segunda dose da Coronavac para as pessoas que se vacinaram com a primeira aplicação há mais de 20 dias. A vacinação será das 8 às 10h30, também na Central de Imunização. Com a ampliação da campanha de vacinação contra a Covid-19, Três Lagoas atingiu 25,13% da população vacinada. Isto compreende as pessoas que receberam somente a primeira dose das imunizantes contra a Covid-19, seja AstraZeneca, Pfizer ou Coronavac, e também aquelas pessoas que receberam a primeira e segunda dose. Mais de 43 mil doses já foram administradas aqui no município e vale lembrar que as pessoas acima de 18 anos com comorbidades já podem se dirigir a uma das unidades de saúde para receber a vacina, assim como as pessoas acima de 55 anos, mesmo sem comorbidades, podem procurar um dos postos públicos de saúde para ser imunizado contra a doença. Cada dia, cada período da semana, nós vamos estar atendendo um grupo diferente. Essa última remessa recebemos mais de 5 mil, o que tem realmente agilizado bastante a campanha. Então, a campanha que fora bastante morosa no começo, agora já está bem mais rápida, a gente está conseguindo aí agilizar. A gente sempre usa a central de imunização por ter uma localização bem, bem legal, fácil também localização, né? Então a gente tem usado a central em nossas ações, feriado, sábado e domingo também. Na quinta-feira, dia 10, receberá a vacina todos os trabalhadores do transporte coletivo rodoviário de passageiros urbano e de longo percurso, seja motorista ou cobrador. É necessário levar o crachá atualizado ou o holerite do último mês. A vacinação também acontece das 8 às 10h30 na Central de Imunização. E no mesmo dia, das 2 às 4 da tarde, no mesmo local, a campanha contra a Covid será para genitores ou tutores que auxiliam nos cuidados de indivíduos com deficiência permanente e necessidades especiais, cadastrados no benefício de prestação continuada acima de 18 anos. Os genitores devem apresentar a certidão de nascimento do filho, o cadastro do benefício de prestação continuada e o laudo do médico que presta assistência para conseguirem se vacinar. Já os tutores deverão apresentar o documento comprobatório da concessão de tutela, o cadastro de benefício de prestação continuada e o laudo do médico que presta assistência. Então, porque nós temos vários grupos para a gente atender, né? Então, é muito importante que a pessoa vá naquele dia. Mas, caso ela não for naquele dia, caso não dê para ela ir, nós iremos agendar outros dias para que a gente faça a repescagem. Essa repescagem, ela tem sido feita em nosso município. Nós estamos conseguindo atender 100%, muito mais que 100% desses grupos que a gente atinge. Isso tem uma validade muito grande, tem uma importância muito grande em se falando de imunização. Então, caso a pessoa não consiga ir no dia, que ela fique tranquila, porque ela será vacinada em um outro momento. O sonho do Programa Nacional de Imunização é que consiga vacinar toda a população brasileira, né? A gente vem atendendo em grupos, mas a ideia é no momento que todos consigam ser contemplados e a população tem sim aderido com bastante afinco e isso vai nos auxiliando então no controle do coronavírus no município como um todo.